ଭୋନ୍ସାନୁ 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 ଭୋର୍ତାଣି ଭୋର୍ଟାନୁ ଭୋର୍ତାଣି ଭୋନ୍ସାନୁ Olá amigos da TV A Caminho da Luz. Sejam bem-vindos, bem-vindas ao estudo do livro Voltei comigo André Luiz que Aline Vilar. Agradeço à TV pela oportunidade que estão me dando deste estudo. Hoje começaremos o capítulo 18 de um total de 20 capítulos. Já estamos aí na reta final, apesar de termos ainda vários programas, vários itens a serem vistos. Eu há muito tempo desejava estudar este livro e não tinha oportunidade, não tinha tempo, tinha outros projetos na frente, não dava. Quando eu pensava que poderia começá-lo, vinha alguma coisa e me chamava a atenção para outro projeto. Mas que alegria em podermos neste ano de 2022! temos tido a oportunidade de estudá-lo. Quantas pessoas aqui do CEPAC e que acompanham a TV têm acompanhado e estudado comigo? Eu recebi de quatro centros espíritas mensagens. Um na Bahia, um em Pernambuco, um aqui no Rio de Janeiro e um aqui no estado de São Paulo. Dois no Nordeste e dois centros no Sudeste do Brasil, dizendo que estudam em grupo. Ouvem o estudo e depois comentam em si. Então é uma responsabilidade grande estarmos juntos por meio deste projeto. O livro Voltei, editado é o irmão Jacó, que é o pseudônimo de Frederico Figner, pelas mãos, pela Lavra Mediúnica, de Francisco Cândido Xavier, o nosso querido Chico Xavier. E o capítulo 18 tem como título Ensinamento Inesperado, diz o Espírito Amigo. Pessoa alguma escapará aos imperativos do próprio melhoramento. A criatura ignorante poderá refugiar-se na intemperança dos sentidos físicos, acreditando ser a morte o fim de toda a luta. E o homem instruído folheará páginas preciosas, imaginando-se. Exonerado da obrigação de ser útil ao próximo no devotamento fraternal. Entretanto, para todos aqueles que se demoraram longe da ação edificante e renovadora, a vida espiritual reabre as portas do esforço pessoal imprescindível. Este primeiro parágrafo. Ele é interessante porque caminha perfeitamente com o postulado de Allan Kardec. Allan Kardec diz que para sermos um bom espírita não basta termos um bom conhecimento, precisamos ter boas atitudes. Ao ponto de Kardec colocar: reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos ensejos que o faz de corrigir as suas más inclinações. Me chama a atenção quando ele diz assim, o verdadeiro espírita. Por quê? Porque tem aqueles que utilizam o nome de espíritas, mas que não vivem o que Allan Kardec nos ensinou. Não tem como em tudo acertarmos. Somos muito frágeis. Há dias que estamos bem, há dias que não estamos. Há dias que estamos equilibrados, há dias que não estamos. Há dias em que produzimos mais, há dias em que produzimos menos. Ainda faz parte da nossa natureza, ainda faz parte do nosso dia a dia. Mas o que eu vejo do convite de Frederico Figner, do irmão Jacó, é exatamente a tomarmos cuidado. Porque vivemos em uma sociedade em que um pode ajudar o próximo e pode, de muitas formas, da forma material. Uma cesta básica, uma, um prato de comida, um remédio, um agasalho, mas principalmente podemos ajudar da forma espiritual. Um abraço, uma prece, um pensamento elevado que constrói o sentimento de união, a vontade de fazermos pelo próximo o que gostaríamos que nos fosse feito. É fácil. Ainda não é fácil. Não é fácil porque o nosso orgulho grita, o nosso egoísmo grita. Quando eu percebo, eu estou agindo em função do meu eu. Eu, pelo menos, ainda sou assim. Eu ainda trago as marcas do meu passado. Não as marcas positivas de um espírito progressista, de um espírito altruísta, de um espírito que já pensa num coletivo. Eu ainda estou longe disto. Mas é a luta diária. Há dias que vou vencer, há dias que vou perder. Há dias que vou superar, como há dias que vou estacionar. É um dia de cada vez. Mas o que não podemos é assim. Ah, eu não tenho a mesmo chance. Eu sou um espírito imperfeito. Eu não dou conta. As minhas mazelas são imensas. Deixa para lá. Não. O deixar para lá representa, no mundo espiritual, ou numa existência vindoura, eu tenho que fazer o que eu posso fazer hoje. Se eu tenho a oportunidade de fazer um pouco a mais e um pouco melhor, por que não fazer e por que não melhorar? Por que sempre deixarmos pago amanhã? Por que não nos concentrarmos no agora? Por que que a reforma moral tão proposta por Allan Kardec herança? Dos ensinos de Jesus que já nos dizia: Transformai-vos o homem velho perante o homem novo. Abandonai aquele homem, ainda cheio de rapina, cheio de podridão, beleza por fora, mas por dentro ainda marcado por muita sujeira. E permitais que um homem novo ressurja o homem da alegria, o homem da esperança. E aqui, por homem, pode entender, homem e mulher, evidentemente, é a criatura humana como um todo. É esse o convite de hoje: é não perdermos o foco da existência, é criarmos pequenas missões para nós, é criarmos pequenos compromissos. Às vezes sonhamos com muito, só que nós somos uma formiguinha. E se eu sonho com muito, aquilo se torna pesado. O que acontece com uma formiga quando ela pega um grão de areia maior do que ela suporta? Ela não carrega. A formiga carrega proporcional ao seu tamanho, ao seu peso, o grão de areia, o alimento, a folha. Ela está sempre em movimento. Ela está sempre indo e vindo, indo e vindo, mas fazendo compatível com a sua força. Nós queremos fazer muito. Ah, já que eu tenho que mudar, eu vou mudar, eu vou revolucionar, eu vou transformar, eu vou aqui progredir. Não. O máximo que nós vamos conseguir nessa existência é mudar nossa natureza íntima aos poucos. Não é ainda ser um colaborador ativo de Jesus. Em que vai conseguir transformar radicalmente, como Chico Xavier fez, como Mahatma Gandhi fez, como Irmã Dulce, Madre Teresa, Nelson Mandela, apenas citando nomes do século XX. Ainda não somos eles, não. Eles arrastavam multidões. Se nós arrastarmos um familiar, é uma vitória. Se nós nos arrastarmos perante o exemplo deles, de humildade, de simplicidade, de resistência ao mal, de vitória, já é uma grande conquista. Aqui nós estamos para experimentarmos os nossos erros e mantermos os nossos acertos. Ainda não estamos na condição de espíritos que pode lidar com qualquer mal, com qualquer desafio. Ah, eu já tenho implementado o Evangelho de Jesus. Pode vir o que vier que eu vou estar firme nós sabemos que não é assim que processa o mal ainda está muito presente em nossas decisões o mal ainda está muito presente em nossas escolhas aquele homem que vê primeiro a si depois o próximo que vê as vantagens que não se preocupa se as vantagens dele vai ser as desvantagens do outro é aquele que quer sempre ganhar, não quer nunca abrir mão, nunca perder. É aí que nós temos que tomar um pouco de cuidado. É aí que nós precisamos observar o caminho que estamos peregrinando. Eu já conversei com vários espíritas desencarnados, agora na condição de espíritos, e que falam assim: "Olha, eu poderia ter aproveitado mais. Eu tive conhecimento, eu tive uma casa espírita, eu tive a oportunidade de participar do estudo, mas eu sempre deixava para amanhã. Será que amanhã o André não vai ser um desses? Será que você que me acompanha não se tornará também um deste, empurrando a reforma moral com a barriga, como fazemos comumente? É igual regime, eu preciso mudar, mas eu. Ah, ninguém tá vendo, pega um docinho. Ninguém tá vendo, come, uma, come isto. Ninguém tá vendo, come aquilo. Aí depois não sabemos o porquê os nossos exames estão sempre alterados. Será que essa forma de ser não estamos trazendo também para a evolução moral e atravancando o nosso progresso? É apenas para meditarmos. Continua o Espírito Amigo. Os espíritos preguiçosos atrasarão sua marcha, detendo-se na revolta, na inércia ou na rebeldia, e serão aproveitados na obra regeneradora ou evolutiva à maneira dos corrosivos que servem às tarefas de limpeza, utilizados por mãos hábeis. Todavia, os filhos do arrependimento e da boa vontade encontrarão mil meios de agir e servir no extenso campo do bem. A preguiça, o cansaço, o abatimento, a melancolia, a inércia têm levado muitos companheiros a perderem preciosas oportunidades. Vemos na casa espírita, olha, tem a oportunidade de tal trabalho. Ah, eu não posso, eu não tenho tempo, eu não tenho condições, o meu marido não gosta, minha esposa não gosta, ah, mas eu não posso, eu trabalho muito, é o horário que eu tenho para fazer isso, é o horário que eu tenho para fazer aquilo. Nós respeitamos e não julgamos, porque cada um sabe até onde pode ir. Mas eu sempre pergunto para mim: será que eu não posso fazer um pouco a mais do que eu já faço? Será que o que eu estou fazendo já é o suficiente frente ao conhecimento que eu tenho? Será que eu não estou permitindo que o sentimento de cansaço fale mais alto e iniba que eu assuma outros trabalhos frente ao progresso? Será que eu também não estou paralisando a marcha da minha evolução por preguiça Ah eu eu vou preferir descansar eu vou preferir dormir até um pouco mais tarde e aí nós vamos utilizando as desculpas para não trabalhar outro dia eu conversei com uma pessoa no centro que veio no atendimento fraterno a pessoa já com uma certa idade, já aposentada, era uma mulher. E ela disse assim para mim, André, eu conheci o centro há 30 anos atrás. E fui convidada ao trabalho. Mas na altura eu trabalhava, meu marido estava vivo. E eu coloquei na minha cabeça que não tinha como. Tinha os afazeres domésticos. Viagens, aproveitava a companhia do meu esposo. Hoje eu me arrependo, porque eu gostaria de fazer, eu já não tenho saúde. Gostaria de levantar cedo, já não posso, pelos remédios fortes que eu tomo. Gostaria de estar numa sopa, como me foi proposta 30 anos atrás, só que hoje eu não tenho condições. Foi-me proposto participar do corte e costura. Hoje as minhas mãos já não conseguem mais manusear uma máquina. E hoje eu me arrependo, meu filho, porque hoje eu tenho duas aposentadorias, a minha e a do meu esposo. Sou viúva, reclamava que não tinha tempo. Hoje tenho tempo em excesso, mas não tenho saúde para poder trabalhar. Hoje não tenho saúde. Para poder ajudar. Me tocou muito esse depoimento, porque é a realidade de muitos que eu me deparo na casa espírita. Muitos têm uma oportunidade belíssima, mas nunca têm tempo. Aí, quando tem tempo, não tem saúde. Então, não tem como ter tudo. Ah, eu vou trabalhar quando eu tiver tempo e saúde. Esse dia não vai chegar. Quanto mais o tempo passa, mais envelhece o nosso corpo, é uma ferramenta natural, mais remédios nós vamos tomando diariamente. Mais remédios nós vamos tomando diariamente, mais nós vamos nos complicando, porque as doenças vão vindo, os agravamentos vão surgindo, a nossa resistência vai diminuindo. Aí o que eu poderia ter feito ontem não fiz, hoje desejo fazer, mas já não consigo. Então quando ele fala aqui no início deste segundo parágrafo, os espíritos preguiçosos. Eles atrasam a sua própria marcha evolutiva. Os preguiçosos, os rebeldes, e o pior, preguiça contagia. Tem pessoas que é preguiçosas contagiado pela preguiça da esposa, contagiada pela preguiça do marido. Contagiam os filhos, preguiça passa. Da mesma forma que, olha, eu sou essa pessoa porque eu herdei do meu pai, eu herdei da minha mãe. Tem pessoas que são preguiçosos herdados dos pais, dos amigos, do meio. Então preguiça se adquire também. E preguiça se espalha. Então se não fosse a nossa preguiça, quanto bem a mais não faríamos no dia a dia. Se não fosse a preguiça, quão melhor nós não faríamos no nosso dia a dia. Então a preguiça retarda a marcha evolutiva e ainda atrapalha também a evolução das pessoas que estão ao nosso lado. Continue, espírito amigo. Assembleias veneráveis de benfeitores congregar se nos altos cimos em favor de milhões de seres, mas espírito algum se sentará num trono que não edificou, nem brilhará com alheia lâmpada. Bonito, não é? Tem pessoas que chegam e falam assim: ah, eu quero a paz, mas você não construiu ela. Ah, eu sonho com o um mundo melhor, eu sonho com isso, eu sonho com aquilo. É interessante que a maioria das pessoas que eu ouço falar que sonha com o um mundo melhor não tem uma atividade assistencial, não tem uma atividade familiar, não tem uma atividade religiosa, mas desce o pau no governo, desce o pau em quem faz, desce o pau nas religiões. Eu acho engraçado isto. Se a gente acha que está errado, vamos nos candidatar a ser um vereador? Eu posso não ganhar, mas lá eu vou pôr minhas ideias. Se eu acho que está errado, vamos nos candidatar a ser o prefeito. Se eu acho que está errado, vamos abrir um Santo Espírito, uma igreja, uma ONG. Olha, eu não sou cristão, não acredito em Deus. Vamos abrir uma ONG. Agora, a gente acha que todo mundo está errado. Vem com o falso moralismo, mas também não ajuda ninguém. Não sai da rotina de casa, não promove a edificação da paz, mas critica. Eu acho uma incoerência. Para mim criticar alguém, no mínimo eu tenho que ter a folha de serviço que aquela pessoa tem. No mínimo. Porque criticar é fácil. Agora, o que eu faço para promover um mundo melhor? Ah, mas eu sou pobre. Ora, Chico Xavier era pobre e dava toneladas de comida por, por semana. Ah, mas eu sou um zé-ninguém. Olha a família de Chico Xavier, filho de uma lavadeira que era filha de escrava, portanto, os avós do Chico eram escravos. E o pai do Chico vendia bilhete. O que socialmente representava o Chico em Belo Horizonte, em Pedro Leopoldo, em Minas Gerais? Nada. E olha a diferença que este homem fez. O que, que representava a Irmã Dulce na Bahia? Nada construiu um hospital. Então reclamar, criticar, diminuir, não conhecer a pressão dos outros por edificar uma tarefa é fácil. Vamos tentar um dia, não digo nem uma semana, nem um mês, quanto mais um ano, vamos tentar um dia fazer o que o outro faz. Um dia só. Porque o que ele fala? Nós queremos usar o chapéu dos outros. Nós não queremos ter o chapéu, não queremos comprar o chapéu. Então, às vezes, a gente fala assim: a maioria da população encarnada hoje, ah, eu sonho com o um mundo melhor. Mas quando vê uma nota de 100 reais no chão, pega, põe no bolso e acha que é dele. É aquele que sonha com o um mundo melhor. Ó, oh, eu sonho com o um mundo melhor. Ah, que bom, então vamos renunciar um pouco, está um momento difícil. Vamos renunciar um pouco economicamente para que a empresa possa crescer, para que o comércio possa crescer, para que a, a coisa familiar possa desenvolver. Ah, não, aí não tem como. É meu direito. Então são coisas que às vezes a gente faz assim, é o progresso o crescimento de uma coletividade, mas ninguém quer abrir mão. ninguém quer abrir mão, todo mundo quer o um mundo melhor, mas eu não sei de quem que quer que parta o um mundo melhor Então é essa incoerência que nós vemos que ele fala que levamos para o mundo espiritual aí chegamos no mundo espiritual não fizemos nada de extraordinário fomos a mesma pessoa de sempre trabalho casa hobby é, vida ali social nunca fomos uma pessoa caridosa generosa proativa Nunca vimos uma velhinha como se fosse a nossa mãe, um senhor como se fosse o nosso pai, uma criança como se fossem nossos filhos. Nunca tínhamos tempo para nada, era sempre nós, a família apenas. Aí depois chegamos no mundo espiritual, não fizemos grandes coisas e aí queremos ainda cobrar do Senhor o porquê sofremos. Por que, que a maioria dos encarnados sofre? Porque não faz o bem. Não tem atitudes generosas? Não vive por um mundo melhor? Vive apenas para si, para os seus problemas, vive apenas em função daquilo, reclama, tem casa, reclama, tem comida, reclama, tem emprego, reclama. E aqueles que não têm? É isso que ele nos fala. É tentar exprimir, mesmo que seja poucas coisas, é exprimir o que a vida tem a nos oferecer. Do contrário, se eu não edificar o bem, eu vou herdar o quê? Olha o que ele nos fala aqui. Assembleias veneráveis de benfeitores congregam em regiões altas. Eu também quero ir para uma região dessa, mas com o currículo que eu tenho, eu se sair da crosta para umbral já é uma vitória. Se eu sair desta dimensãozinha e for para uma pouquinha coisinha melhor, já é uma vitória. Então, é não sonharmos com o que ainda está longe. E ele encerra dizendo: apelos e consolos do campo mais nobre não devem ser interpretados exclusivamente como simples reconforto da proteção afetiva, mas, acima de tudo, por valiosas ferramentas de serviço redentor. Este é um ensinamento que estou aprendendo a custa de muito esforço, e que os amigos esclarecidos da terra possivelmente evitarão, valendo-se das oportunidades de elevação e aprimoramento que o mundo lhes oferece. Então, o que, que ele encerra dizendo? Que ele precisou morrer fisicamente, dar várias cabeçadas no mundo espiritual. Para ele entender que o caminho é um só. É o que Kardec colocou no capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo. Fora da caridade não há salvação. Não é fora do centro espírita, não é fora da intelectualidade, não é fora de nada. É fora da caridade. Caridade em casa, caridade no trabalho, caridade no centro espírita ou num templo de oração, caridade no trânsito. Caridade na sociedade. É a caridade a senha para chegar no mundo espiritual melhor. É o desinteresse, é a honradez, é a virtude, é menos rebeldia, é menos donos da verdade. Ah, vou fazer do meu jeito, na minha hora. Ah, se gostar bem, se não gostar, eu sou assim. Então é o que ele nos fala, que este, esta forma de nos posicionarmos. Ainda nos mantém cativos do próprio eu. Por isso que temos que vir nessas existências difíceis como estamos, com pessoas difíceis ao nosso lado, para que possamos ver as duras penas aprendendo a luz do Evangelho. Queridos amigos, estamos encerrando o vídeo de hoje em que eu agradeço a TV a Caminho da Luz e ao Centro Espírita, Perdão, Amor e Caridade, o SEPAC. Pela oportunidade que estão me dando, e eu faço um convite sincero e singelo. Se você puder, deixe o gostei, comente no vídeo, compartilhe, tem a opção de se tornar membro do canal. Nós temos muitas tarefas no SEPAC sociais aumentando as tarefas, criando novas tarefas, agora que temos um espaço novo. E quando você colabora no Seja Membro, colabora diretamente com as nossas tarefas. Além de se tornar membro, se inscreva no canal e habilite notifi as notificações. São pequenas ações que muito nos ajudam. Votos de muita paz e até o nosso próximo estudo. <music> Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.